Fala pessoal, bom dia, tudo bem? Ricardo Tominaga, analista da hora, investimentos. Estamos aqui mais um dia para acompanhar o mercado índice dólar majoritariamente, né? É... E Gradiente linear. Vamos passar rapidinho aqui. Usualmente eu faço um tutorialzinho de sobre o flex scan e sobre o gradiente agora na parte da manhã. É... Deixa eu fazer o seguinte. Primeiro de tudo Só testar minha conexão. Bom, joia, aparentemente está ok. É, bom, FlexScan hoje faz parte do grupo Orama, portanto, ele é de graça para todos os clientes Orama que fizeram a solicitação no menu de plataformas lá no no site orama.com.br na área logada, obviamente, né? Você loga na sua conta e faz a solicitação do FlexScan por lá, tá? A versão, temos a versão de graça, a versão paga. A versão paga uma a única diferença que tem são algumas estratégias específicas de opções, de volatilidade, na verdade, tá bom? Volatilidade de opções, né? Pra operar volatilidade e skill de volatilidade. Enfim, a versão paga tem o gradiente. O gradiente é a estratégia que a gente usa aqui, aqui na sala para fazer, para montar as operações de day trade com o índice dólar. Tá? É, bom o acesso à ferramenta é através do www.flexscan.com.br tá não tem não existe a necessidade de ter que baixar a plataforma é simplesmente acessar o site tá uma vez em posse dos das informações que você vai receber por e-mail login e senha é só acessar o e inserir as, infor inserir as informações Aqui nesses campos, tá? Usuário e senha. Uma distinção importante é na hora de login, aqui do, do login, tá? Se você clicar em entrar em ambiente simulado, você vai acessar o simulador de estratégias, né? Tudo que você fizer não vai ser enviado para a bolsa. Se você clicar em entrar em ambiente real, tudo que você fizer vai ser enviado para a bolsa, tá? Então, aqui a plataforma, o acesso à plataforma de negociação é no botão verde. O simulado é no botão amarelo onde eu vou clicar. Tela inicial do FlexScan é o de acompanhamento de, opções, de execução. Né? Tudo que você enviar, independente do tipo da estratégia, seja gradiente, single, spread, com opções, enfim, tudo fica concentrado aqui. Certo? E uma vez concentrado aqui, né, você pode filtrar depois tudo que você quiser. Tá? Só vai aparecer aqui as operações que você fizer no dia. As operações dos outros dias não ficam, não ficam disponíveis aqui. tá? As outras telas aqui elas são principalmente é, a Simulador Options Trader, vol Studio, Scanner. Elas, são, elas dizem respeito ao mercado de opções, certo? Não é o que a gente vai fazer aqui. Posso é, ocultar o um menu vertical e buscar aqui embaixo a estratégia gradiente. A boleta fica oculta aqui no rodapé, uma vez que eu abro a boleta. Eu consigo eleger aqui qual, das, qual, qual a estratégia né, eu quero utilizar, seja ela single, spread, long and short e gradiente. Gradiente é que a gente vai usar. Ok? O gradiente, ele nada mais é do que um grid de ordens. Né? Uma vez que a gente manda uma estratégia de gradiente, a gente está mandando um grid de ordens, ordens para o mercado. A parametrização é feita por esses campos aqui. tá Primeiro de tudo, existem campos que são obrigatórios o envio, o preenchimento né, para o envio. E existem campos que o preenchimento não é obrigatório, é opcional. Tá? Obviamente que o ativo é obrigatório, o lado da operação, né, o site, seja compra, seja venda. O preço de início do range também é obrigatório. Preço de início do range, num grid de compra, ele é o topo do grid. Tá? Todas as outras ordens vêm embaixo desse preço. Num gradiente de venda, numa estratégia de venda, esse preço aqui é o fundo do grid. Todas as outras ordens, né, todos os outros níveis de entrada. Vamos colocar 10 aqui só para a gente já exemplificar. Todas as outras 9 entradas, né, além desse preço, são, estão a, a, acima desse preço. Né? Então, se eu colocar, por exemplo, a 100 mil. Então, eu vendo a 100 mil, a 100 mil e 100, dependendo do critério que eu preencher aqui. Tá? Então, eu vendo a partir dos 100 mil, a, a cada 100 pontos, de 10 a... a a cada 100 pontos até 10 entradas, tá? A minha exposição máxima ao mercado acaba sendo então 10 vezes 1, ou seja, 10 contratos, tá? Isso não quer dizer que eu vou ficar exposto aos 10 contratos é, no, na medida em que eu enviar a estratégia. Depende de onde é, estão posicionadas as ordens, né? Elas vão estar posicionadas a cada 100 pontos umas das outras, nesse caso aqui, e o preço de início do range, nesse caso de venda, vai ser o fundo. Certo? Então, a cada 100, a cada 100 pontos para cima, se o mercado for lá, você vai vendendo. Ok. Stop loss financeiro, ele é obrigatório o preenchimento. tá Você tem que enviar com algum valor aqui. Diferentemente, os outros stops, o por preço, stop gain financeiro ou por preço, e o de preservação, eles são opcionais. Você pode inserir, inserir informação ou não. Tá? O, o, o stop de preservação de lucro é uma vez. Você insere um valor de gatilho. Uma vez que esse gatilho seja atingido, a estratégia incrementa até chegar ao valor máximo de lucro. E do valor máximo, ela abate esse, valor, esse percentual aqui de devolução para o mercado, né? Enfim. Supondo um cenário em que o gatilho é ativado em 500, a estratégia vai incrementando o lucro até chegar a mil, né? Mil reais. E aqui a gente está com 20% de devolução para o mercado, né? De devolução, no sentido de que eu aceito devolver 20% do que eu tô ganhando. Então, chegou no R$ reais e a estratégia automaticamente estopa e preserva meu lucro. Ou seja, se eu devolvo 20, eu preservo 80% do lucro máximo, não desse valor. Esse valor é simplesmente o gatilho que a estratégia usa para começar a fazer o um incremento de preço, certo? Ajuste dinâmico do preço é o ajuste deste campo aqui, ó, deste preço início do range. Dinamicamente, caso o mercado vá indo pro, na direção do, da operação, né, nesse caso aqui de venda, se o mercado for caindo dinamicamente, além desse preço, né, dinamicamente, o que vai acontecer aqui? a estratégia vai reposicionando o grid. Tá? Certo? Esse é um tutorial rapidinho, né, a, gente vai, a gente pode abordar esse assunto mais profundamente durante a a negociação dos ativos com exemplos práticos, obviamente, ok? Bom, ambos os ativos aqui eles estão em leilão, índice futuro do lado esquerdo, dólar futuro do lado direito, ambos em leilão. É, a expectativa é que para o dia, né, é, que esse movimento aqui, vamos falar primeiro de índice, tá? A expectativa, minha expectativa para esse movimento depois dessas, dessa uh, essas duas tentativas aqui do preço de romper a região dos 1425/600, né, aqui de baixo, na sessão do dia 30 e na sessão do dia 2, né, na, na verdade, fechamento do dia 1, resultaram numa forte rejeição a essa zona de preços. A né? primeira estilingada aqui foi de 4 mil pontos, quase, e na de ontem também quase 4 mil. A questão é a seguinte: o mercado está rejeitando essa zona de esporte, né, então é importante a gente observar esses sinais. Quem participou da sala ontem, a gente observou que o mercado já abriu com gap para cima. Deixa eu diminuir ainda mais o tempo gráfico. E a gente vai olhar aqui o que aconteceu de manhã. Na manhã de ontem era um sinal de compra, obviamente, né? Uma vez que o mercado abriu com gap para cima e começou a andar a favor do gap, né? Com a estrutura de preços, com formato de impulso. O que é formato de impulso? É isso aqui. Isso aqui é um formato de impulso por cinco ondas um dois três quatro cinco e não um padrão vai e volta vai e volta que tem muito mais um padrão uma cara de correção certo então a gente observou isso na manhã que na manhã de ontem né na sala aqui de ontem que o mercado sim se formava em formato de impulso né com ondas de impulso então o que, que isso quer dizer que o impulso tende a se expandir e como e qual quais são as melhores oportunidades nesse tipo de mercado é encontrar as retrações né as, as zonas de retração de preços vamos supor que o mercado estivesse aqui o que, que a gente tem que fazer usar, usar grids de retração para encontrar eventuais níveis de suporte tá porque se a tendência do intraday é para cima lembrando tendência é um conceito relativo nós como day traders a gente quer saber a tendência de dentro do dia né não a, a tendência do gráfico semanal por exemplo entendeu isso deixa de ser tão relevante no intraday e essas zonas de suporte são as zonas de alta probabilidade que o mercado vai segurar. Essas zonas configuram as melhores oportunidades de entrada no trade, certo? A gente pode observar que o preço tende a respeitar. Tá? Essas zonas são calculadas com essa ferramenta de grid Fibonacci, sobrepostos com pivôs aqui distintos. Né? Então eu usei... Ah, eu já tenho uma... Agora a ferramenta tem uma nova funcionalidade. Eu usei este pivô, eu usei este pivô, eu usei este pivô. Certo? E aqui em cima eu usei este pivô para encontrar essas zonas de suporte. Mesma técnica que eu fiz foi procurar suporte, a gente pode inclusive fazer isso agora, o mercado já abriu, abriu com gap de baixa, né? Existem alguns tipos de gap, né? Esse é um gap Aparentemente comum, não é um gap que faz parte de uma estrutura de impulso, então não é um gap, um breakaway gap, nem um running, running gap. Me parece muito mais um gap comum que acontece em fase de correção, que é o que está acontecendo, né? Se o um impulso é para cima, a correção tende a ser para baixo. Certo, pessoal? Bom dia, bom dia. Deixa eu olhar o chat aqui. Ezequiel, bom dia. Rodrigo, o pessoal tá, tá fiel na sala aqui, eu estou percebendo, hein? eu estou gostando disso. Estou vendo que pessoal está entrando diariamente, caso os dias Ezequiel e Rodrigo aí, prestigiando o nosso trabalho diariamente. Ótima sexta para nós. Dolinha segurou ontem, hein? Muito bom estudo. Dolinha segurou, segurou. Você viu? É, é... Inclusive está aqui na minha tela, ó, essa região do suporte aqui, eu vou colocar no 4 minutos, tá? É, daqui a pouco a gente volta para o índice futuro. A gente, pode... a gente vai fazer o seguinte daqui a pouco. A gente vai achar suporte aí no índice, nessa região que compreende... Isso aqui, ó essa região aqui tá daqui a pouco a gente vai procurar suporte aqui no meio é sim é verdade o dólar segurou né segurou na primeira batida segurou a segunda a questão aqui é do dólar é a seguinte é entender se essa se essa correção aqui isso aqui tem cara de correção certo se essa correção aqui acabou minha opinião pessoal é de que não acabou isso aqui para mim tem cara de onda a Isso aqui tem cara de onda a e o que se desenvolve agora aparentemente é uma onda B, tá? Lembrando que? A tendência do dólar é para cima no longo prazo. Só que isso não quer dizer que a gente só pode comprar dólar, porque a gente opera num menor fractal do mercado aqui, né? No intraday. Está olhando gráficos de um minuto, quatro minutos, quatro minutos eventualmente. Então o que importa para a gente é o que o ativo está fazendo dentro do dia. Eu não quero saber se amanhã ele vai subir, se ele vai cair. Isso não é relevante para quem é day trader, o que é day trade, O que é importante para a gente é ver o que está acontecendo no intraday, certo? Bom, uh, eu, vou te, eu vou explicar por que que aparentemente para mim esta correção ela não acabou, tá? A gente tem que voltar para cima, para baixo, para trás um pouquinho para entender. Isso aqui. Este movimento aqui, deixa eu agora usar a minha ferramenta de, de marcador. Este movimento que vem do fundo: 1, um, dois, três, quatro, 5. Isso aqui é uma onda de impulso. É possível observar as cinco ondas aqui, certo? Então, o impulso acabou aqui. Ó. A partir daqui, o que se vê são outras cinco ondas: um, dois, três, quatro, cinco. Aí tem um adendo, a gente tem que conhecer um pouquinho, a gente tem que conhecer um pouquinho não, né? A gente tem que conhecer profundamente a teoria de Elliott Waves, porque só tem um padrão de correção desse que começa com cinco ondas contra a tendência e é este aqui, ó, é o zigzag, tá? Então a minha expectativa é que o mercado esteja de, se desenvolvendo um zigzag a partir daqui, ó, A, B, C, tá? Mas, de novo, caso o preço não confirme, isso é só uma teoria. Então, a gente vai observar o comportamento do preço nessas regiões para determinar a probabilidade disso ser ou não um zigue-zague. Quem vai dizer é o preço. Então, a gente vai ficar de olho. Entendido, galera? Estou falando um monte de coisa de Elliott Waves, mas eu estou tentando mastigar para vocês, para entregar algum conteúdo mais fácil de ser digerido, né? Para vocês entenderem. Assim, por isso que eu mostro essas pecinhas aqui, ó. É, o zigzag dos padrões corretivos que são esses flat triângulos zigzag, são padrões corretivos. O mercado só tem eles para para corrigir, tá? Todas as correções ele é formado por essas pecinhas em diversos tempos gráficos ou por uma combinação dessas pecinhas, tá? Dessas pecinhas aqui, ó. Então, o que acontece? Uma vez que a gente identifica que é provável que o mercado está usando alguma dessas peças, uma delas, né? A gente procura identificar um, um potencial setup de trade, certo? Porque uma vez que a gente identifica a peça que o mercado está usando, a gente consegue prever com certa dose de. com certa, com alto, com uma alta probabilidade, né? Qual vai ser o próximo movimento do mercado. Ok? Mas, até, de novo, até então é só uma teoria, né? A teoria ela só vai ser validada com o price action. A gente tem que observar o comportamento do preço. E eu estou interessado em observar o comportamento do preço nessa onda B aqui, ó, que me parece ser uma onda B. Falando um pouquinho de correlação: é, dólar abriu com gap para baixo, índice, dólar abriu com gap para Desculpa, quase sem gap, mas já saiu acelerando para cima. O índice abriu com gap para baixo e saiu acelerando para baixo. A correlação está se provando negativa de fato, né? Quando um sobe, o outro cai. Então o que, que a gente vai fazer? O dólar está na região de resistência. A gente vai procurar suporte no índice. Com essas informações que a gente tem na tela. Eu estou procurando pontos específicos do gráfico aqui embaixo. Estou puxando o gráfico aqui para achar aqui, ó. Eu estou procurando pontos específicos aqui, tá? Ó. É isso que eu estou fazendo exatamente. Eu estou usando a máxima. E eu estou procurando. nós. E eu estou procurando as zonas de confluência que, que o mercado eventualmente pode usar. Essas aqui me parecem ser, ser zonas importantes. Tá? Vamos observar o comportamento do preço nessas zonas. Isso que acaba sendo mais importante. Essas zonas marcadas como S1, S2 e S3, elas já constam no relatório de hoje. Ó, calculei no pré-mercado, já tinha essas informações aqui antes, tá? Zona S1 103.480, S2 102.465, S3 101.455. zonas, a amplitude do mercado é, é, é grande, tá? Enfim, ó, está falando aqui numa amplitude de mínima com máxima de quase 4 mil pontos. Então as zonas de suporte. Elas tendem a ser distantes umas das outras, né? No que diz respeito, no... distantes, falando em amplitude, tá? Enfim, vamos observar o comportamento do preço nessas regiões aqui de suporte. Rodrigo, então, cara, assim, ó, é... vou repetir a sua pergunta, tá? Mesmo ele rompendo o fundo, se romper o fundo, muda a tendência, certo? Então, depende depende porque é o seguinte algumas correções elas rompem fundo só que é o, ó, ima, vamos, eu vou voltar no gráfico para a gente achar uma dessa tal tá? isso aqui eventualmente é uma correção né é, eventualmente não é uma correção que um rom, C rompe o fundo de A mas a tendência continua sendo de alta entendeu então romper fundo ou não depende do contexto certo ó a a, a área de confluência que a gente encontrou no índice ela já respeitou na primeira batida Certo? 104, 0,20, 0,15 ali, enfim. 104, né? Arredondando. Já deu o primeiro repique. Ficar de olho nessa, nessas oportunidades aí de trade. O dólar, do contrário, ele rompeu a região de resistência que a gente estava de olho. Então, no dólar, a sinalização é de que o mercado aparentemente está forte, né? Não tem esse, esse setup nenhum de trade aqui. e índice respeitou bem o nível de suporte. Inclusive, eu mencionei no relatório de hoje que. Deixa eu dar um, aumentar um pouquinho o zoom aqui. A estrutura de preço acima ainda não está completa. E por mais que isso seja uma estrutura de correção para cima, o que, que, eu, isso que, que, que eu quero dizer? Que esse movimento aqui a partir de S4 pode ainda ser uma correção né? não necessariamente uma reversão de tendência do gráfico diário. Porque o gráfico de ar ainda está apontado para baixo, não tem cara de fundo ainda. Está tentando formar um fundo aí com fundo duplo, no intraday, por exemplo, na região das S4, né? Mas ainda sem confirmação. O mercado tem que romper alguns pivôs para cima aqui para confirmar uma reversão de tendência, entendeu? Nesse contexto, o Rodrigo, é, olhando para essa tendência, aí eu concordo contigo, por exemplo, rompeu o topo tem cara de de reversão de tendência. Mas aí a gente tem que observar a que tempo gráfico que que faz parte esse topo, entendeu? Por exemplo, esse topo no 104760, fechamento de ontem. É importante é esse fundo aqui no em S1, região do 103420. Se romper para baixo, eu não acho que é reversão de tendência é para baixo ainda, entendeu? Só se for no intraday, né? Eu acho ainda que a tendência, falando nesse tempo gráfico, ainda seja para cima. Ele pode vir buscar uma, rever... uma, uma, uma zona de suporte um pouquinho mais abaixo para fazer eventualmente completar o um impulso para cima. Mas a questão, de novo, é um, é um ponto que eu sempre bato aqui diariamente. Tendência é uma questão relativa. Tendência é um termo relativo, entendeu? Depende do tempo gráfico que a gente está olhando. Depende. Então, rever... é, rompimento de topo ou fundo, ele é reversão de tendência obrigatoriamente? Hum, sim e não então depende do tempo que a gente está olhando depende do pivô depende da na estrutura de preço depende uh, do tempo gráfico a que esse pivô per pertence entendeu sob uma perspectiva do gráfico diário por exemplo uh, esse fundo aqui não quer dizer nada o que eu quero dizer entendeu Ó, vamos olhar aqui então rompeu o fundo no intraday não muda nada não quer dizer nada para gente Ó, Se a gente olha os pivôs de reversão de tendência no gráfico diário são aqui para cima 106 mil 107 mil tá vendo enfim, não sei se eu deixei claro o meu ponto de que a é, reversão de tendência a gente pode interpretar dessa forma, mas depende do tempo gráfico que a gente está olhando a tendência. Tá? E também depende do contexto. Porque pode ser um rompimento de uma correção, uma onda C rompendo o pivô A. Concorda que isso aqui é um pivô de baixa, certo? Rompeu. Só que se a gente identificou a pecinha que o mercado está usando, a gente já sabe que não é para vender nesse rompimento desse pivô de baixa, entendeu? A gente já sabe disso. Aí que eu falo, eu, eu repito diariamente, que a análise de Elliott Waves, uma vez que você entende como essas peças se encaixam, é a única que te permite entender isso. Certo? Ela te permite entender que. Às vezes, um rompimento de pivô nada mais é do que uma correção, é uma onda C. O que, que acontece? Rompe o pivô, volta na cara, entendeu? Rompe o pivô, volta na cara, certo? Esse contexto que a, que a, que a análise de, de Elliott Waves nos permite entender. Eu estou marcando aqui o seguinte, tá? É, as ondas a e, a, a e C, elas tendem a ser simétricas, certo? Dentro de B também é formado por ondas de correção. Ou seja, eu estou esperando um. Se isso aqui é de um tempo gráfico, vamos fazer o seguinte, ó. Se isso aqui é um tempo gráfico, ó, A B. Como que eu marco C? Eu marco um B maior, só para ficar claro o que eu estou fazendo, eu vou colocar entre C. Seguinte, ó. Agora a gente está olhando para o gráfico numa perspectiva de duas escalas diferentes de tempo, certo? A de B, B de B. E isso aqui, teoricamente, a minha teoria é de que isso seja A. Vamos ver se é, não sei. Ficou claro o conceito de tendência, Rodrigo? Como você tem que pensar? É porque a questão de, para dizer se o rompimento de pivô é, é, é reversão de tendência ou não, você tem que se habituar a pensar em diversos tempos gráficos simultaneamente, entendeu? Tem que pensar em diversas escalas ao mesmo tempo, certo? Rompeu o pivô de um minuto, beleza? A tendência de um minuto virou, mas a de quatro não, mas a de 60 não, entendeu? É isso que eu quero dizer. Mercado de novo trabalhando na região do suporte. Vamos ver se ganha força para ir buscar, força na venda, né? Estou me referindo ao índice, vamos ver se ganha força para ir buscar aqui o suporte em S1. Então, pessoal, resumindo, o que que eu tô de olho aqui para a gente fazer, para a gente olhar, é comprar índice na região de suporte e vender dólar na região de resistência, tá? É isso que eu tô olhando para fazer. Regiões de suporte e resistência tendem a configurar a melhor, as melhores zonas de entrada no que diz respeito a custo-benefício, custo não, a risco-retorno, certo? Porque a gente consegue é, parametrizar, calcular risco direitinho nessas regiões. Índice de novo, tentando fazer fundo aqui na região de suporte no 104.020. Fala Felipe, bom dia, tudo bem? Você também é frequentador assíduo da sala aí, né? Bom dia, você que é trader também ó, da vida real. Exatamente, Rodrigo, exatamente, faz sentido, né? Porque a gente tem que pensar é, se o pivô ele faz parte de um contexto, de uma tendência de um minuto ou do contexto de uma tendência de, vou exagerar, vai, do gráfico diário, por exemplo, entendeu? Então, são coisas diferentes. A tendência de um minuto, ela faz parte, as pecinhas que formam essa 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 estrutura, ela faz parte do gráfico diário, óbvio, né, enfim. Só que romper, romper um pivô de um minuto não quer dizer que virou a tendência do gráfico de 60, é isso que eu quero dizer, entendeu? Aqui no dólar, o negócio é o seguinte, ó. É uma análise, a gente, aqui já no dólar, a gente, eu já estou analisando dois tempos, dois, duas escalas de tempo ao mesmo tempo, simultaneamente, ó, tá? É, o azinho, bezinho e cesinho é uma escala de tempo menor. O azão, bezão, cesão é uma escala de tempo acima, uma, tá? O B também é formado por três ondas. Então, a, a expectativa é azão, bezão. Deixa eu desenhar para ficar claro o que, que eu espero que aconteça. Azão, bezão, cesão Maiúsculo aqui está marcado, certo? ABC. Isso é um ABC. E B também tem um ABC. A, B, C. Uma vez que a gente entende como o mercado funciona, ele vai construindo, ele vai usando as pecinhas para chegar onde ele quer, entendeu? De A até B, imagina que o mercado ele está, enfim, por razões fundamentalistas, né? Que a gente não vai entrar no mérito aqui na sala, não é o escopo da sala, mas vamos supor que, por uma razão fundamentalista, a expectativa é que o mercado saia de, a, de um ponto A para B. Vamos usar um exemplo, que o dólar saia de 5.500 para 5,600, por exemplo. Para que isso aconteça, ele vai montando a estrutura com essas peças. É isso que é a análise de Elliott Waves. Ela usa essas peças para chegar de um ponto A a um ponto B. E ele usa aquelas, essas peças para montar essa estrutura aqui. Elliot Waves é, é tipo um GPS, nos permite identificar onde a gente está nessa estrutura, certo? Onde o mercado está no contexto dessa estrutura aqui. São sempre, a estrutura é sempre a mesma, é sempre a mesma em todos os mercados, em todos os tempos gráficos, certo? Eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar esse quadrado aqui que está dando confusão, nem eu estou entendendo, para deixar esse grid. O que, que é esse grid? Eu projetei A a partir de B, eu usei. A, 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 ó, vamos lá. Eu estou usando o tamanho de A, azinho, ó. eu estou usando essa amplitude aqui, esta amplitude aqui para mim diz para projetar Czinho a partir de Bzinho de B ok tá claro ó projetei a partir de B ó aqui a partir de B então essa amplitude eu eu projetei a partir de B e eu projeto C tá claro isso porque eu estou no meu cenário, no cenário de Elliot Waves, que eu estou imaginando, o mercado está usando duas dessas pecinhas aqui para chegar, fazer C para baixo. Então é um zigzag para baixo ou que devolve outro zigzag para cima. Então A, B, A B C, C, certo? Pensando em escalas de tempo: azão, bezão, cesão, azinho, bezinho, sozinho Rodrigo, entendi. Tipo, ele pode estar rompendo um topo no 15 minutos, mas no diário é um candle sem valor, não é um topo relevante para o diário. Então ele pode romper e continuar. Exatamente, é isso mesmo, Rodrigo. Pegou. Perfeitamente, é isso aí mesmo que eu quero dizer. Uma vez que. É... E se a gente identifica, por exemplo, que uma zona-chave em vários tempos gráficos ao mesmo tempo, por exemplo, um topo que é relevante no intraday e também é relevante no gráfico diário, aí sim ele tem mais relevância, entendeu? É por isso que eu olho vários tempos gráficos ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo, não, né? Mas enfim, eu, eu avalio vários tempos gráficos e esses níveis de suporte e resistência que eu coloco aqui, ó, que eu ploto no, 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 na tela, ele representa. É, enfim, é uma análise de, de múltiplos tempos gráficos, tá vendo? Ó, a gente tem vários aqui. Não quer dizer que um tempo gráfico vale mais que o outro, não é isso o, o que eu quero dizer. O que eu quero dizer é que é, o mercado ele funciona, né? o funcionamento dele é usando vários tempos gráficos, vários, enfim, tudo ao mesmo tempo, é óbvio, né? O, o, por conta da das características fractais. Ó. Isso, o que é um fractal? Uma onda 1, 2, 3, 4, 5, forma a onda 1 de um tempo maior. Um ABC para baixo forma a onda 2 de um, do, do mesmo tempo de 1, está vendo? E a expectativa é que faça 3, 4, 5 para cima. Uma vez que a gente consegue identificar o que está acontecendo no mercado, fica provável que a gente consegue estabelecer uma teoria de que o mercado, de fato, pode estar usando aquela pecinha que a gente imagina que esteja usando. Certo? No índice aqui, diferentemente do dólar, não é possível discernir ainda qual tipo de pecinha ele está usando para essa correção. Tá? Não dá para enxergar ainda, não dá para discernir. Não tem estrutura. Se a gente se afastar um pouquinho e colocar no 4 minutos, ó, a gente vai observar que isso aqui é uma estrutura de 5 ondas, certo? Ó. Por isso que eu disse no relatório que. A minha expectativa é que esse movimento ainda não esteja completo, que eu acho que está devendo onda para cima ainda. Ok? Dois, três, quatro, cinco, certo? É uma estrutura de impulso. Ezequiel, quanto menor o tempo gráfico, mais fácil de ser manipulado, seja por um grande player ou mesmo pelo volume de stops de mínimas e máximas. Muitas vezes os extremos são rompidos falsamente, exatamente, Ezequiel. Só que tam, aí é o seguinte também, ó, obviamente que você está mencionando uma questão de volatilidade, né? No intraday de, tem várias estratégias que elas buscam stop, né? Elas sabem, obviamente que pivôs, assim, eles estão têm stop escondido, enfim. Principalmente de quem é um pouco mais inexperiente no mercado, né? Ficar escondendo stop embaixo de topo, de, de mínima e máxima. É o, lugar, é o lugar ideal que é, os algoritmos eles vão buscar para eventualmente estopar a galera, né? A massa. É... Mas, aí, aí, o que eu te digo é o seguinte, de rompimento falso, muitas vezes o que acontece é isso aqui, ó. Tá vendo? Se rompe barra para baixo, muitas das vezes. Só que é um padrão de correção e não de impulso. Por isso que é essencial entender o contexto. Tá? Rompimento de pivô em contexto de correção não é caracteri, não é setup de trade, por exemplo, entendeu? Do contrário, bom, é, você eu sei que estava aqui, eu vou falando especificamente com vocês aqui ó, porque eu sei que você estava na sala aqui ontem. Do contrário, por exemplo, quando a gente, ó, tô voltando o gráfico do índice aqui ó, quando a gente identifica aqui ó uma onda de impulso ó, isso aqui a gente identificou ontem, certo? Abriu com gap. E, a gente, e nós identificamos que é uma estrutura de impulso, isso, certo? Beleza. Esses pivôs aqui em estruturas de impulso, ao contrário de, de uma vez que é impulso, que a gente já identificou que tem características de impulso, aqui sim são eventuais é, pontos para entrar no trade, entendeu? Rompimento de pivô, mas a favor do impulso, não da correção. Certo? Olha lá. Vai, rompimento desses pivôs configuram, sim. Mas você tem que entender o mercado para saber que tá numa onda de impulso, entendeu? Eu vou voltar inclusive o exemplo que eu dei ontem. A gente vai olhar, por exemplo, o que aconteceu na abertura do dia 1 de dezembro, que foi anteontem, né, se eu não me engano, hoje é dia 3, ó. Vamos lá. Abriu com gap para cima, só que a estrutura não é de impulso, certo? Se você, ó, rompimento de pivô o que acontece? Volta na cara, rompimento de pivô, rompeu, rompeu, tá vendo? Muita, isso sim, se você identifica que isso é uma estrutura de correção, diferentemente de uma estrutura de impulso, fica muito mais provável que você não caia nessa, entendeu? De rompimento em pivô, ó, rompeu pivô, rompeu, voltou, rompeu na, tá vendo? É, porque isso é uma estrutura de correção e não de impulso certo e a gente só sabe isso a gente só é possível identificar se a gente conhecer a teoria certo as peças e ó, e de como uma, uma peça se encaixa na outra certo exemplo prático aqui no índice tudo isso aqui está me parecendo muito uma onda uma cor um padrão de correção né ó Correção, vai, volta, vai, volta, vai, volta, tá vendo? Isso aqui muito tem cara de correção. É, é possível afirmar se a correção vai se desenvolver até S1 para baixo aqui? Ainda não dá para dizer. Não tenho base para informar isso. Muito menos se vai subir, vai voltar a retomar a tendência que vem se desenvolvendo desde a sessão de ontem. Então a gente não tem informação por enquanto. Para poder diagnosticar o que eventualmente esteja acontecendo. Diagnosticar no sentido de entender qual peça que o mercado está usando. No, no índice ainda não é possível usar, não, não é possível saber. No dólar a gente já tem uma teoria aqui. Rodrigo, vamos lá. Oh, esse aqui, eu já respondi. Mudando da água para o vinho, no gradiente, você opera tendência também ou só congestão? Você falou que iria falar mais de gradiente. Não, vamos falar de gradiente, sim. Vamos falar de gradiente. É, não, tendência também, porque o que, a, a funcionalidade que permite operar tendência no gradiente é esta aqui, ó. Esta funcionalidade permite que, que, que se opere tendência no gradiente. Vamos montar um aqui, ó pegar um aqui por exemplo tá vamos como a gente está imaginando o cenário é de venda de dólar ainda né mediante as informações que a gente tem na tela até então vamos pegar um gradiente de vende, de compra de, de venda de dólar Eu vou montar um gradiente aqui vamos colocar um aqui para rodar Z 20 já venceu Zf22 Certo? A gente vai trabalhar com ele, na venda, entender que talvez seja ideal montar ele na venda. Eu vou colocar qualquer preço, daqui a pouco a gente parametriza direito. É, eu vou colocar com 10 níveis de entrada, de 1 um em 1, um, de 5 em 5 pontos. Certo? Eu entro a cada 5 e vendo, eu vendo a cada 5, compro a cada 5. Certo? Eu vou colocar um stop financeiro que eu não quero que pegue. Coloquei 5 mil reais. Obviamente que eu estou fazendo tudo no simulador, tá? Isso aqui é uma conta simulada. Eu vou colocar um preço. que no, no stop loss por preço que eu não quero que pegue, depois a gente pode ajustar isso. Eu vou ajustar na edição, tá? É porque é o seguinte, se eu mando esse campo vazio, se eu mando ele vazio, depois eu não posso editar. Se eu mandar com qualquer valor, depois eu posso editar. Então é isso que eu vou fazer depois, tá? Eu vou mandar isso aqui também com 5 mil, que depois a gente pode editar. E eu vou ajustar. Aí o que acontece é o seguinte, Rodrigo. É, Rodrigo, né, que eu tô falando. Essa função de ajuste dinâmico é o que permite operar a tendência no gradiente. Porque senão, o que, que ia acontecer? Ele ia ficar simplesmente estático. Ele ia ficar estático assim, ó. O gradiente é um grid, lembra? Ó, ele é um grid de ordens. Se eu monto ele e o preço fica parado, e o preço anda, meu ó, imagina, Imagina aqui. Deixa eu tirar isso daqui por enquanto. Se eu tivesse montado um gradiente aqui, ó. De compra, tá? com o preço de início do range 5,677. Tá? Aqui, ó. Nessa ocasião, aqui ó, se eu tivesse montado este grid aqui e o mercado começou a andar para cima, como de fato começou, o meu grid sem essa função aqui ligada, ó, sem a função do ajuste dinâmico, ele fica simplesmente estático aqui onde está. O que acontece? A estratégia ela para de operar. Porque o grid ele é estático. Certo? Agora, se eu habilito essa função de ajuste dinâmico, o que acontece? À medida em que a estratégia está zerada, ou seja, ela zerou o meu último gain, ela passa a se autoajustar. Ou seja, vamos supor que ela ajustou aqui no 95, por exemplo. tá Depois de 30 segundos de zerada, ó, depois de 30 segundos, ela inicia a 05. a né que é um tique do valor sobre o último negócio ou seja ela joga meu Grid lá pra cima ela mantém todas as outras todas as outras características aqui do Grid ela mantém tá só que joga tudo pra cima ela reposiciona ou seja se eu, ele tiver, teria jogado pra cima o Grid e montado aqui de volta compra compra ia ter vendido aqui comprado tudo comprado tudo aqui né nessa batida ó e zerado na, na puxada, entendeu? Ficou claro isso? Essa, isso é o que permite operar tendência com o gradiente. Porque se ele fosse um gradiente simplesmente linear, né? Ele ia ficar estático. Só que é um gradiente dinâmico, tá? Vamos ficar de olho aqui no dólar, Vamos voltar para a nossa estratégia de dólar que a gente está montando aqui. E é, vamos voltar aqui, ó. Parametrização. 10 é, níveis de entrada com um contrato, certo? De, a cada de 5 em 5 pontos, com financeiro de 5 mil, eu vou mandar essa estratégia. Eu tenho que colocar assinatura eletrônica. E lembrar aqui, para numa próxima estratégia ela começar a andar, sem precisar colocar de novo o ponto, né? Vamos colocar aqui e mandar a estratégia. Enviei a estratégia, ó lá, está rodando. O que, que eu mandei aqui? Ó? Vamos lá, agora vamos olhar no gráfico, montar exatamente o que, que eu mandei para a estratégia. Ó. Eu coloquei o fundo do grid, eu vou abrir a edição aqui, ó. eu coloquei o fundo do grid no 5695. Vou pegar o quadrado aqui, ó. Fundo do grid. Eu vou usar esse aqui de dólar também. Em outra aba. Agora os dois são dólar, tá? A gente não está mais olhando o índice. Certo? Ó. O que, que eu montei aqui? Eu montei um gradiente com fundo no 5. Fundo no 5 e ele está vendendo até o 5,740, porque eu tenho 10 entradas de 5,5 cinco, cinco pontos. Ou seja, eu estou vendendo por 50 pontos de amplitude, mais ou menos, né? Então, ó, o meu último nível de venda está aqui, o preço de fim do range, ó, 5,740, certo? Então, o que, que, eu, que, que eu fiz com a minha estratégia? Ela está assim, ó. Até os 5,740 eu tenho ordens de venda. 5,740, lá o topão lá, onde está o outro topo. 5,740 eu vendo 10 níveis de entrada a partir do 95. Está assim. Ó. Eu tenho ordem a cada 5 pontos, eu tenho ordens de venda aqui, a partir do 95, certo? Está claro isso? Ó, então eu vendo te... a 5, eu vendo a 700, eu vendo a 705. Eu estou colocando, estou plotando linhas aqui onde tem linhas de, de tem ordens de venda. Eu vendo a 10. tá claro isso? Esse é o funcionamento do gradiente. E à medida em que, ó, vamos dar uma olhadinha aqui. O que está que acontecendo? Ele está indo para o meu lado. Estou vendido em um, um contratinho só. Não deu tempo de carregar muito. tá? É... Eu estou com uma... Ó, se eu vendo a 5,695, cadê minha compra? Onde eu zero isso? 5 pontos de distância. Eu estou pagando, ou seja, o robô está pagando 5690. 5690 é onde está a minha, a minha compra, certo? A partir do momento que ele zerou a 90, o que, que ele vai fazer? Eu liguei essa, ó, eu liguei aqui o ajuste dinâmico. Quando eu zerei a 90, ele vai procurar um novo ponto aqui para montar meu gradiente. Que ele vai ajustar dinamicamente este valor aqui. Ó. Esse valor aqui ele vai ser dinamicamente ajustado. Tá claro isso? Entendeu, Rodrigo? Ezequiel, sim, por isso a importância de entender essas estruturas para não confundi-las. Aí você consegue ter uma percepção exatamente, saber o que esperar é exatamente a validade da, do, do, de Elliott Waves. Tá? É saber o que esperar, é entender o contexto e saber o que esperar. É exatamente isso, você pegou aí o, a sacada do negócio. É exatamente isso aí, Ezequiel. Você sabe o que esperar do mercado. Ou seja, imagina agora, você está comprado no, no dólar. O que, que Você está preocupado? Porque é o seguinte, você pode entender que isso aqui é uma correção. Você está entendendo. Muitas vezes a gente tem cenários que são dúbios. Por exemplo, ah, isso aqui pode ser um impulso para cima, ele já pode estar retomando o impulso, e a tendência é para cima. Ou ele pode ser uma onda C para baixo. A gente não tem confirmação ainda, entendeu? Eu montei uma estratégia de venda aqui. Ela está. Vamos ver se em que. em que pé está, ó. Uh, as ordens que estão no mercado, ele tá. Ele, ele diz aqui nessa coluna de detalhe, ó, que são os logs da estratégia, tá vendo? Ó? No mercado, compra de 1 a 5690. No mercado, venda de 1 a 5740. Tá, essa venda de 1 aqui é o que está lá em Simão, é a minha última venda. tá Até lá tem várias outras, vários outros níveis de venda, né? Tem 10 níveis até chegar lá. Lá é o décimo, na verdade. Correto? Vocês é, uh, estão com dúvida no, no funcionamento do gradiente? Eu explico aqui de novo, tá? Se for o caso. Mas eu acho que eu consegui ser bem claro aqui, mostrando visualmente o que está acontecendo, certo? Mas se tiverem dúvida, pode perguntar. Vamos fazer o seguinte, vou limpar essa tela e vamos voltar a ficar de olho em uma das telas no índice também, né? Que muito nos interessa. E o que também, o que muito nos interessa é que... Segurou no suporte, testou por algumas vezes. Rompimento de pivô a favor da tendência. Ó. Rompimento de pivôzinho aqui, tô vendo? 104,300. Tem um pivôzinho aqui. Tem dois, na verdade, né? Outro pivô aqui. Vamos ficar de olho, ó. aí aí voltando só um ponto tá para trás ó ó vamos vamo observar o que aconteceu ó, a gente está olhando o gráfico de um minuto só que eu quero provar meu ponto aqui para você principalmente Ezequiel ó. ó dá uma olhadinha aqui no gráfico que aconteceu ó a gente está olhando de um minuto lembra rompimento de pivô Cadê ó rompeu para baixo aqui certo rompeu o suporte rompeu né piscou abaixo os algoritmos, lembra, eles buscam essas zonas, ó. Tem, tem stop escondido aqui embaixo, tá vendo? É óbvio que tem. O que aconteceu? Voltou na cara. Esse pivô aqui, se você entende o que está acontecendo no contexto de Elliott Waves, você sabe que é uma correção, certo? Ao contrário de desses aqui, por exemplo, que. Isso aqui to, tudo pode fazer parte de uma correção ainda, tá? Mas, enfim. Isso é, romp, é o rompimento falso que você mencionou esse aqui, ó. Ah, nossa estratégia deve estar buscando se reposicionar. Ó. Vamos lá. Certo? Ó, acabou de se reposicionar. Olha o que aconteceu aqui. Ó. Vamos ver o log aqui da estratégia. Ó. Estratégia reiniciada. O que, que é isso? É essa funçãozinha aqui de ajuste dinâmico funcionando. Ó. Ajuste dinâmico. O que, que ela fez? Estratégia reiniciada com a entrada a 5689.5. Ou seja, aquele nosso quadrado. Vamos voltar aqui para a tela. Aquele nosso quadrado. Que estava aqui no 5, não devia ter apagado, né? Aquele nosso quadrado que estava aqui no 9,5 para cima. Agora ele foi reposicionado. Ó, ele estava aqui no 9,5. Ele estava aqui, ó, 9,5. A estratégia zerou o meu gain. O lote que eu tinha vendido, só estava vendido em um lotinho. Ele zerou o meu lote a 90, né? Onde a gente estava comprando. E agora ele reposicionou no 89,5. Então agora o nosso grid está assim. Ó. É assim. Exatamente assim. E aí no 89,5, ele vende 5 pontos para cima. E depois mais outros 5 pontos para cima. Entendeu? A 94,5, a 99,5 e assim por, por diante. Ele segue a mesma dinâmica do, do que estava acontecendo do, da, dessa parametrização inicial aqui. Certo? Exatamente a mesma dinâmica. Ele só reposicionou o grid de acordo com esses critérios aqui correto? Entenderam o funcionamento do gradiente? É assim que funciona, que o algoritmo se ajusta automaticamente. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui. Eu acho que acabou nem pegando no segundo nível de venda, né? Está vendido só em um, por exemplo, por enquanto. Então, não vendeu o nível. Se eu, vendo a... Se eu vendi a 89,5, o meu próximo nível está onde? 94,5. Distante 5 pontos aqui, ó. Esse parâmetro eu não posso mudar, tá? Os parâmetros que eu não posso mudar, eles ficam inibidos aqui. Tá? Eu não posso mudar. Eu posso mudar o meu gain. Ah, eu quero zerar com 6 pontos. Muito bem, tá lá, 6 pontos, alterei. Certo? Ah, não, eu acho que o mercado vai cair bastante, eu quero zerar com 10 pontos. Beleza, tá lá, 10 pontos. Não tem certo nem errado, tá, pessoal? Essa parametrização, eu só a única coisa que eu sugiro é que esse objetivo de gain ele seja maior ou igual o o de entrada, certo? Maior ou igual, no mínimo 5, ou seja, nesse caso no mínimo 5. Galera, estão com dúvida no gradiente. Pode perguntar. Aproveitem. Eu não sei se vocês, vocês já usam o gradiente em, em conta real. Como é que tá isso aí? É, eu sei que vários de vocês é, participam do grupo do Valério, né? Show! Gosto muito de operar na tendência do GL. Sim, legal, cara. Eu também gosto. Ele vai melhorando o médio, né? Ele vai fazendo, ele vai fazendo scalping no meio do caminho. Eu também gosto bastante. Inclusive, cinco, de 5 em 5 pontos, na verdade, é um, é um intervalo bem espaçado, né? se você quer fazer scalping dá até para usar mais mais curto mas tem que tomar cuidado né porque eventualmente nesse ajuste você pode acabar ficando mal vendido ou mal comprado né então tem que tomar cuidado tem que ajustar quando a gente está usando o gradiente para operar momentum lembra uma, só tem duas formas de operar ou você está operando momentum ou você está operando o retorno à média certo não tem a segunda não tem a uma terceira aí depende existem várias técnicas e estratégias para fazer isso tá mas são basicamente essas duas formas. Se você está operando momentum, você tem que ficar de olho nos targets, tá? Nos target prices, eu quero dizer. O que eu quero dizer com isso? É, se o mercado chegou num nível de suporte ou resistência, tomar cuidado por ficar comprado ou vendido. É isso que eu quero dizer, tá? Isso. Vai testando, Rodrigo. Vai testando, principalmente a questão do, de parametrização. Porque, cara, na verdade o importante é isso aqui. ó O mais importante é isso aqui: ó é o, é, é o risco, né? É a quantidade de níveis de entrada, para não, não, você não acabar não se alavancando muito, e o espaçamento entre as entradas, entendeu? Você controla o risco por aqui, tá? Que aí vai mudar, vai, aí mexe no tamanho da sua exposição do que está no mercado, né? Enfim. Então é por aí que você vai controlar o risco. E é isso que você tem que ficar esperto na. treinar na parametrização aí. Certo. Bom, o índice aparentemente já retomando a tendência de alta, né? Segurou no suporte, enfim. Mas a, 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 o índice, diferentemente do, do dólar, que a gente já tem uma, uma teoria aqui para o padrão que está se desenvolvendo, no índice, se, se o que, se, né? Ele retomou a tendência de alta, a correção, a gente tem que partir da premissa que a correção acabou aqui, ou Aí que eu falo pensar em cenários, isso é A, isso é B e falta C para baixo. Certo? Isso também é um cenário válido. E aí vocês sabem que eu já falei aqui qual é o, o ratio, qual é a qual é a, o nível de Fibonacci que onda B gosta, onda B onda 2, qual que eles gostam? 78.6, essa região aqui, ó, entre o 78.6 e o 61.8, ó. Então aqui, naturalmente, é uma região de resistência para esse movimento de alta, porque se isso for uma onda B ainda, essa região tende a segurar e aí desenvolver C para baixo, certo? Foi a mesma coisa que a gente, foi a mesma coisa que a gente fez no no suporte de ontem lá, essa mesma análise aqui, que na verdade acabou impulsionando o mercado lá para as estrelas, né? A gente usou essa mesma, essa, inclusive o quadrado está aqui ainda. Ó. A gente usou essa mesma metodologia, né? Aqui ó, abertura de ontem, impulso para cima. Eu usei esse mesmo grid e expliquei para vocês. Ó, inclusive tá simétrico aqui, tá perfeito entre o 618 e o 786. Essa região aqui que o mercado gosta, que, os ativo, que o ativo gosta. Eu digo o ativo porque cada mercado ele tem a sua particularidade, né? O índice vem muito nessa região, em onda B ou onda 2, certo? E o que acabou acontecendo é que impulsionou de fato lá para cima. Mesma coisa que aconteceu, que pode estar acontecendo agora. Ó, é uma região de resistência natural. Certo? Para confirmar a retomada da tendência de alta, eu quero ver o preço acima do 580 aqui. Porque até então pode ser uma onda B para fazer C para baixo ainda, entendeu? Isso é confirmação, né? A gente está exigindo que o mercado confirme para onde ele vai, entendeu? e também por mais que rompa o oitenta ainda tem mais o desafio né lá no, no topo enfim aí é rompimento de pivô vocês estão, vocês estão acostumados com isso pelo que eu estou entendendo pelo que eu tô vendo aqui do nível do, de conhecimento de vocês vocês conhecem de análise técnica né Principalmente quem está conversando no chat aqui comigo ah, o caso de dessa conversa foi coisa aqui ó bom bom corso Olá bom Olá tudo bem Bom, suponho que seja seu sobrenome, né? Bom dia, tudo bem? Sou da Turma do Valério. Passei aqui para conhecer a sala, muito bom. Aproveitando, estou com um grid desde maio. Meu médio é 108. Acredita que batemos 108 ou buscamos 100 antes. Cara, é difícil te dizer, tá? Porque é o seguinte. É, o que o está que acontecendo nesse A gente olhando aqui para o intraday, ó. A gente olhando para o intraday. Esse aqui é o gráfico do, de índice futuro, né? Olhando para o intraday. Cara, é, tá difícil de falar em fundo, porque é o seguinte, é, eu não sei se você acompanhou a discussão, mas fundo no, no gráfico intraday não quer dizer fundo no diário, né? A gente está olhando sobre perspectivas diferentes, tá? Agora, para te animar um pouquinho, deixa eu vir para o meu gráfico de IBOV aqui, ó. Aí é diário. O meu gráfico de IBOV, as minhas zonas de, de suporte, ó. Vou, dá uma olhada, consegue ver, enxergar aqui claramente, ó? Segurou e o que a gente, assim, zona de suporte e resistência, ela tem validade quando a gente vê rejeição do preço a essa zona. O que, que é rejeição de preço? Ó, eu vou marcar aqui no gráfico o que, que é rejeição. É isso aqui. Esse, a gente quer ver um, ó, bateu rejeição, certo? Bateu rejeição. Bateu a segunda. O que, que a gente está que que observando nesses últimos dias? Rejeição, a gente quer ver rejeição essas zonas de suporte aqui para ver se de fato o mercado consegue. Aí, qual que é a próxima análise? Pivô, ó, pivô do diário aqui, ó, 107 108 mil no IBOV. Isso aqui é o IBOV à vista, tá? Não é o índice futuro, então os preços são um pouco diferentes. Ó, tem pivô aqui, tem pivô aqui, tá vendo? Vamos ficar de olho nesses pivôs aqui para saber eventualmente, essa essa reversão de fato ser uma rejeição. Reversão. Porque o que a gente está olhando é o seguinte, ó, o mercado não fechou abaixo da zona de suporte e rejeitou por dois dias seguidos. Então isso é informação importante, entendeu? Tá confirmado o fundo? Não, ainda não. Mas tem indícios de. Correto? Bônus curso. Rodrigo, sim, eu opero o índice pelo GL. dó é um pouco puxado, mas gosto muito de colocar umas 5, 6 linhas de entrada. 125, 6, 155 ou até bidirecionais quando acho um ponto de congestão. É, isso aí mesmo. É, o gradiente ele funciona muito bem nessas zonas de congestão. né? Aí, Inclusive, numa zona de congestão, dá até para diminuir o tempo. O tempo não, o intervalo entre, entre a, as, as entradas. Então, boa É isso aí, cara. A gente tem que ficar olhando na, a, a, o comportamento do preço nessas zonas de suporte, entendeu? A gente, o que eu quero ver, né, para de fato confirmar um fundo aqui, é o seguinte. É, aí eu não te diria nem 100, né? Eu te diria que o mais provável é buscar a zona do 94 aqui, 94 100, 120. Tá? É uma, suporte, é uma zona, né? Não é um preço exato. Mas 94 100, 94 800 aqui, tá? Caso rompida essa região do 101 aqui, okay? 101 alguma coisa. Então, que a gente que para se é para estar na torcida aqui de fundo, é para estar na torcida da rejeição dessa região aqui. Se não, pode vir buscar a próxima região do suporte aqui, que é bem mais embaixo. Né? A gente está falando de uma desvalorização potencial aí de, mais, de mais 10% no ativo. Vamos voltar para o índice. Ele tem essa regiãozinha chata para brigar aí, tá vendo? Está na região do. Que a gente tinha marcado aqui, cadê? Foi aqui? Aqui, ó. Tem essa regiãozinha chata aqui na região do 450, 580, que é o limite de. para ser uma onda B. Então vamos ficar. E aí agora é o seguinte, tá? Vamos ficar de olho nesse pivô de baixo aqui, ó. Porque pode ser uma eventual onda C para baixo, certo? Isso aqui pode ser A, B, C para baixo. A gente está pensando em hipóteses agora, né? São hipóteses, eu não vou usar o termo prováveis, elas são hipóteses é, possíveis, né? Porque a gente está encaixando tudo o que está acontecendo nessas pecinhas aqui, ó. Nessas peças. Tá usando elas para projetar cenários, certo? Entendido, galera? Vocês estão com alguma dúvida? Bom, o dólar está parado, encontrou uma região de suporte, ali está trabalhando, né? Enfim, ficou claro o meu ponto? Aí o seguinte, deixa eu mostrar para vocês como funciona uma outra função, tá? Que é essa função aqui de preservação de lucro, certo? Ó, a preservação de lucro é um, isso aqui é um gatilho simplesmente, tá? E ele vai incrementando esse, gra... esse... esse valor de lucro à medida em que a, a operação vai andando para o nosso lado, né? Então, quanto mais aumenta o lucro, mais aqui incrementa. Na verdade esse número ele fica fixo, né? Esse, é, você vai perceber ó, o incremento do, do lucro aqui na, na coluna de detalhe. Ele mostra para gente o que está acontecendo, tá? É, e é, vamos imaginar que. Só que é importante o seguinte, tá? Eu mandei aqui com cinco mil reais. Obviamente que para uma estratégia com um contrato, cinco mil reais não é condizente. Mas eu tenho que mandar algum valor, ó. Eu vou abrir a edição, é um boleto de edição. Eu tenho que mandar com algum valor para eventualmente depois eu poder alterar, certo? Então, se eu quiser falar, está ah, me dando um pouquinho, vai, está dando R$ reais. Eu quero, a partir de R$ eu quero preservar, ok? Quero preservar 30% de R$ reais. Sem, a piscou R$ aqui na, nessa coluna, ele vai começar a incrementar de 10 em 10, tá? Ou eu aceito perder 100 eu vou mudar esses dois campos. Ó. Ou eu perco 100 ou ele começa a preservar a partir de 100. E eu preservo 30% disso. Certo? Vamos mandar essa edição. A próxima vez que a gente abrir, cadê? Ó, já está aqui editado. Eu aceito perder 100 reais e o meu gatilho financeiro ativa no 100. Então, a partir do momento que piscar 100 aqui, vai ativar a nossa preservação de lucro. Ele vai incrementando até chegar no lucro máximo. Do lucro máximo, a partir do momento que começar a devolver, que uma hora inevitavelmente vai acontecer, eu preservo 30%. Ou seja, 70% do. Olha lá, piscou 100%, ó, ativou. Tá, ó, olha lá, stop de preservação atualizado nos 110. Ó, já está preservando. Então eu já tenho lucro garantido nessa estratégia. Ou seja, 70%, né, 30%, 100%, né, obviamente 100%. Eu devolvo 30, fico com 70%. 70% de quanto? De 100, atualmente, de 110%. Se andar mais, ela vai preservar, vai garantir mais dinheiro, mais lucro, enfim. Correto? Pessoal, tá claro o funcionamento. De olho no pivô de baixo aí no índice, hein? pode ser uma onda C para baixo. Aí a gente procura, eventualmente, gatilho para operar na venda, entendeu? Mas, de novo, a gente tem que pensar em correlação positiva-negativa. Estou vendido em dólar. Então, o que, que é uma confirmação? É, a gente analisando os dois mercados, considerando que é, estatisticamente a correlação é negativa entre os dois, um tende a subir. Quando um sobe, o outro tende a cair. Certo? Se um tende a cair, se um cai, o outro tende a subir. Isso que é correlação negativa, né? Correlação é uma medida de estatística. Facinho, só pegar o histórico do, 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 dos ativos, jogar no Excel e. Tem lá a função correl, em português, né? Só com jogar a correlação lá, a gente vai observar isso, tá bom? E, a, e tem o seguinte, ó, ela zerou, tá vendo? O que aconteceu aqui, ó? A estratégia, ela está reiniciando no 5686 de novo, tá? Por quê? Porque ela zerou o meu gain. Entenderam isso? De novo, ela zerou o gain e agora ela está, re, se repos, ela está tentando se reposicionar, ó. Ela está pregoando a 85.5, tá vendo? É exatamente isso que está acontecendo nesse momento. E o dólar está caindo, então, enfim, é, não é tão válido querer vender índice, porque, de novo, a correlação é negativa, né? Apesar de ter um pivô de baixa ali, então a gente tem que ficar de olho para ver se, se ambas as análises, uma valida, uma valida a outra. Certo? Assim que a gente analisa os dois ao mesmo tempo. Os mercados são. Existe uma relação entre eles, né? Estatística, a gente tem que ficar antenado nisso. Não estou dizendo que, eventualmente, é, configura uma oportunidade de trade, mas a gente tem que, pelo menos, saber o que está acontecendo. Vamos ver se ela conseguiu. Se ela já. Se. Ó, duas coisas aconteceram. Ela. ela, ela ó, o stop de preservação está no 140 reais, ou seja, eu vou preservar 70 reais desse valor novo aqui e ela se ajustou aqui no preço dinâmico, tá? É, o log não está mais aqui porque ela é, entrou o log da, da preservação do valor, do preservação do lucro. Só que é muito fácil deduzir. Se eu estou comprando a 75,5 quer dizer que eu vendi onde? Cinco pontos para cima, exatamente. Então ela se reajustou no 80.5, certo? Foi isso que aconteceu. Índice brigando na região de resistência aqui, tal. Tá, ainda. Vamos ver se ele se consolida. É, é legal observar uma consolidação acima dessa região aqui ou em cima da máxima, entendeu? Essas configuram as melhores oportunidades, eventualmente, para entrar na compra, né? Os lugares mais, entre aspas, seguros. É, hoje tem perro, Ezequiel. 10 e meia, ficar de olho nisso. Inclusive, para quem é mais inexperiente, eu sugiro fazer isso aqui, ó. O Windows, ele tem um alarme, certo? Ó, alarme. Eu sugiro, aqui está marcado quando ele era 10, 9 e meia, mas agora ele é 10 e meia. Então, eu sugiro usar essa ferramenta do Windows e fazer isso, ó. 10, 28 vai tocar. Se você tiver posicionado, ele te avisa. Fala, olha, cuidado que vai ser o payroll. Então, vai no seu Windows, quem usa o Windows e, e cadastra aqui o alarme no 10:30, certo? Eu costumo fazer isso, tá? 11, é, inclusive eu já deixei na tela. Tem outros números importantes para sair hoje também. Tem o payroll, acaba sendo mais importante, né? O payroll, mas tem outros níveis de atividade aqui, o PMA, enfim. ISM é importante, meio-dia. Eu sugiro que façam isso, caso, né? Estejam posicionados ou pretendem estar operando ativamente nos mercados. Eu sugiro que coloque um alarmezinho aqui, ó. Meio-dia tem outro. Então a gente coloca aqui 1158. Certo? Isso é uma malandragemzinha, entre aspas, né? Mas que pode te preservar o stop aí, né? Pode te tirar do meio de uma roubada que eventualmente aconteça. Bom, fato é o seguinte, né? O índice segurou bonitinho no nosso suporte, no segundo, no segundo teste no suporte aqui subiu bem, deu repique de 590, quase 600 pontos, fica de olho no price action aqui, enfim. Tem pivô de baixa, mas a questão é a seguinte, olhando, fazendo uma análise intermercados, né, olhando todos, uma vez que o dólar não está com setup de alta, eu também tomaria cuidado para vender índice, certo? Porque aparentemente o dólar está pesado. Não vejo muito onde segurar aí, não. Isso porque também a gente está trabalhando com o cenário de que está se desenvolvendo o quê no dólar? Uma onda C. Eita, um probleminha técnico aqui. Pifou meu mouse, Voltou. O nosso cenário é que esteja se desenvolvendo. No, a nossa teoria é um A B C. Essa é a teoria, porque estamos supondo, né? Até então supondo, mas de fato está se concretizando que o mercado está usando essa pecinha aqui que eu já expliquei para vocês. E tem essa peça para baixo e tem essa mesma peça em B. E B foi onde? Para cima, A B C. Certo? É por isso que eu digo, as peças são sempre as mesmas. Tá? As peças são as mesmas sempre, o mercado para chegar num ponto A, até um ponto B, ele usa sempre as mesmas peças. Para ele chegar aqui, para ele chegar aqui, para ele chegar eventualmente aqui, as pecinhas são as mesmas, são essas aqui. O mercado só tem essas opções. Essa é a boa notícia para vocês, entendeu? A boa notícia é só tem essas peças. A má notícia, existem milhares, se não milhões, sei lá quantas, de combinações entre elas. Mas, uma vez que a gente identifica, estabelece uma alta, uma probabilidade de estar acontecendo essa pecinha, a gente consegue eventualmente antecipar uma onda. É exatamente o que a gente fez aqui. Simples, né? Assim, o jeito de pensar é simples, ó, o nosso, stop, o nosso stop de preservação já está em 250 reais, ou seja, 30, 70% disso já é um lucro garantido, certo? Porque ele vai preservar, ele vai desligar isso, vai desligar a estratégia a partir do momento que piscar 250, 25, 25, 25, 175 reais garantidos, né? É que assim, por condições de mercado, às vezes preserva menos, né? Vamos imaginar que entra uma compra muito forte no mercado e acaba, enfim, é, os 175 reais é o gatilho. Não quer dizer que eu vou conseguir comprar nesse preço, certo? Então muitas vezes, né? Isso é uma situação de mercado normal. O que acontece é que às vezes a gente não consegue comprar exatamente no preço que a gente quer, né? Mas é por situações de mercado. Nós estamos sujeitos todos, todos nós que operamos, estamos sujeitos a isso, certo? E aí a gente vai formando o nosso raciocínio, né? Bom, tinha pivô, tinha... o cenário era aqui, podia ser fazer uma onda C para baixo também no índice, só que o dólar estava pesado, ou seja, descartamos a venda no índice e olhamos para ci... pra... de fato para cima, né? Para retomada da tendência. Rompeu 580 para cima, ou seja, esquece a venda. Pivô de alta aqui, pivô de alta aqui, enfim, tem. Várias. Segurou no suporte. Então, são... Aí, de novo, vamos lá. Deixa eu explicar uma coisa para deixar claro. Exi... Dá para comprar no suporte? Dá. Dá para comprar no rompimento de pivô? Dá. Dá para comprar no reteste do pivô? Também dá. Então, são várias as formas que você pode atuar no mercado para entrar. O importante é que você entenda o que você está fazendo. E quando eu digo entenda o que está fazendo, é entenda esse contexto aqui ó, esse contexto. Esse aqui, na verdade. Isso aqui é um contexto, é um mapa. O mercado vai sair daqui e vai para cá, certo? Como? Com peças. Quais peças? essa Essas. A estrutura é sempre essa. Sempre, sempre. Não muda e não muda em ativo nenhum. O que, o que acontece é que cada um tem suas características. O que, o que eu quero dizer com isso? É, o dólar e o índice, por exemplo, eles gostam... É, eles gostam, né? Eu estou usando o termo gostam como personificando o mercado. Não é isso que eu quero fazer. Mas o ativo, ele tem certas... Ele tem formas de corrigir, por exemplo. Quando eu disse que é, o mercado gosta de, dessa, dessa zona de, de suporte aqui entre 618 e 782 para segundas ondas, ondas número 2 e para ondas número é, B, né? Na verdade, B, X e 2. Porque são, é, são pontos que este mercado, em particular, geralmente é, procura, geralmente segura. Tá? Dólar é, é que assim, é, dólar costuma ser basicamente parecido tá? essa região. Mas enfim, cada um tem a sua particularidade. Certo? A nossa estratégia de dólar ainda deve estar rodando com um lucro maior. ó é, tá com 270 reais de preservação. A nossa compra, para zerada, agora está no 5666. O que, que isso quer dizer? Ela retroalimentou aonde? No 7.1. Retroalimentou e é ajustou. Ela ajustou dinamicamente no 7.1. Ué, mas como se sabe? Ué, porque se eu estou comprando a 66, eu vendi 5 pontos para cima, certo? Ah, na verdade, está com 10 aqui, né? Perdão, eu estou comendo bola. A, a, a gente vendeu a 76, certo? 10 pontos para cima. Eu estou com 10 pontos de gain agora. Ó. 10 pontos de gain. Então eu vendi a 7. Se eu estou comprando a 66, eu vendi onde? No 76. Certo? Está vendido no 76, está saindo a 70. E a nossa compra está no 66. Esse é o ajuste dinâmico. E o índice está indo embora. Segurou exatamente. Aí, pessoal, é o seguinte: essa análise aqui desses pontos intraday de Fibonacci, a gente fez ao vivo aqui na sala hoje. Na verdade, eu nem tinha feito isso no intraday. No, no, no pré-mercado, no relatório, porque não dá para saber onde o mercado ia abrir, né? Essa análise aqui a gente fez no intraday, certo? No intraday, não, no, aqui na sala ao vivo. Vocês entenderam a metodologia que foi usada para encontrar isso aqui? Foi através de uma sobreposição de grids, certo? Entenderam, galera? Enfim. Bom, o dólar vai zerar, aparentemente, a nossa compra lá. Só na 67, 67,5. A gente está com preservação de lucro de 70%. Ou seja, devolvo 30. E o negócio andando para o nosso lado. Só está vendido em um contratinho. Certo? Ó. Stop de preservação no 300 reais. Atualizou de novo, incrementou, né? Na verdade. E a partir do momento que. Ele zerar o gain no 66, o que, que vai acontecer? Ele vai reposicionar de novo dinamicamente o grid, certo? De acordo com esses critérios aqui, depois de 30 segundos de, de zerar a operação, ele vai reposicionar, ele vai buscar reposicionar né? a 0,5% do valor sobre o último negócio. Conceitualmente claro para vocês, galera? Tanto gradiente quanto metodologia de análise técnica, e como a gente lê os mercados, a gente lê um validando a análise do outro. Mas eu acho que o que de mais valor que a gente fez hoje aqui nessa sala foi usar cenários para projetar uma onda B aqui, uma onda C, certo? Isso eu acredito que tenha sido. O que eu tenha feito com mais valor aqui para vocês hoje. Entender o contexto. Entender que a puxada da manhã era uma onda B, para eventualmente fazer uma C para baixo. E o índice está rasgando. Muito porque também está abrindo as ações. Estão abrindo, né? 10 e 10, vamos dar uma olhadinha nas ações aqui, negociando, vale, caindo. Vamos ver os destaques. Eu vou ordenar pela variação aqui, ó. Negativos: JBS, Marfrig, CSN. Bom, aparentemente é, siderúrgicas e mineradoras negativas hoje, todas elas. Quer dizer, a maioria delas, né? Destaques positivos: Cash, brasil. tem é, Isso aqui não é o índice IBOVESPA, tá? Tem algumas ações que são ações que eu acompanho, mas não necessariamente compõem o IBOVESPA. Prio, tirando um atraso em relação a Petro. Subiu bem, na verdade, ontem, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Petro, o que está acontecendo hoje? 00 zero zero, subiu bem ontem, né? Prio está buscando tirar, tirar o atraso. O índice rasgando mais ainda. Buscando a próxima região de resistência no. Vamos aumentar o tempo gráfico. Região de R5 já, né? R5, vou colocar, aumentar mais ainda o tempo gráfico, que não tá dando para enxergar. Gráfico de 16 minutos. Índice num lugar de resistência aí, R5. Já respeitou na primeira batida, ó no 3.5, 105 350. Essas regiões, elas são importantes. Não quer dizer que é topo nem fundo, quer dizer que é parada técnica muitas das vezes, entendeu? Quem tá comprado pode fazer parcial aí. Sim, Ezequiel, mostram essas sobreposições, elas são zonas de confluência. A gente encontra zonas de confluência. Ó, oh, mais uma funcionando aqui, oh, em tempo real. 105.350 servindo como até então topo até o momento, né? Por isso que eu digo que vale a pena às vezes realizar parcial, é para vender aí para virar vendido? Não, porque tá completamente contra a tendência. Isso aqui tem muito cara de uma onda 3 para cima, certo? Lembrando que o mercado tem propriedades fractais, ou seja, cinco ondas formam cinco ondas para um lado forma um formam uma onda de uma escala maior, certo? Então vamos olhar aqui, ó. O que, que tá, que, que tá, que, que tem na tela aqui? Um, dois. Vamos marcar aqui. Eu vou marcar para ficar fácil de enxergar. Um, dois. Uma dificuldadezinha aqui, né, com 2. Não tá ficando a marcação, eu não sei por que razão. 3, 4, agora eu tenho que usar outra marcação 5, ou seja, se aqui é 5, o que, que é aqui? Aqui é 1 um de uma escala maior e eu marco dessa forma aqui, ó, diferente, tá vendo? Pode ser criativo, pode marcar do jeito que você quiser. Porque Se aqui é 1, um, isso aqui é o quê? É 2 dessa escala. Tá clara a propriedade fractal do mercado, que é 2? 1, 2, 3, 4, 5, certo? Vamos olhar o nosso, o nosso guia aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. O que que formou? 1. Um. Se aqui é 1, um, aqui é 2. A gente tem uma teoria alternativa para isso também. Porque isso aqui pode ser 1, um, ou isso aqui pode ser. Ou. A. Ah. Por que pode ser um ou A? Porque este padrão corretivo também se forma com cinco ondas, ó. Ah, então a gente está pensando em cenários, tá? Isso pode ser um zigue-zague. Se for um zigue-zague, é uma correção. Certo? Mas, de fato, e se isso é um ou A, ou se isso é dois ou B, a gente pensa, a gente tem que pensar em, de forma a. Se isso é A1 1 ou A e isso é 2 ou B, o que está que faltando na estrutura? 3 ou C, certo? Então 3 ou C é para onde? É para cima. 3 ou C. 3 ou C. Essa é a forma que a gente tem que pensar para fazer a análise de Earth. Se é 3 ou se é C, não importa. Importa que ambas, em ambos os cenários o movimento é para cima. Não importa qual que é o nome da onda que Importa que vai subir. Entenderam como vocês tem que pensar né, para analisar a Elliot? É assim que se analisa a Elliot. A gente tem que pensar em cenários, e a partir do momento que a gente identifica um cenário de alta proba probabilidade, a gente atua, a gente detecta uma possibilidade de trade. Entendeu? Galera, o chat está muito parado hoje, hein? Vocês estão, não, tão, estão falando, estamos conversando pouco. Pode falar comigo aqui, tá? Inclusive é o seguinte, só avisar, tá? É, hoje, sexta-feira, eu vou encerrar a sala um pouquinho antes, né? 10h30 estou encerrando, preciso encerrar, tá bom? É, seguindo essa dinâmica aqui, a sala tá, está tendo 1h40 de duração, né? É, enfim, comecei às 8h50, termino às 10 h certo? Aí a gente volta na segunda-feira igual. Com o mesmo conteúdo educacional, Com, enfim, passar conteúdo para vocês aí. Claro e cristalino, é isso aí, Ezequiel. Cara, o negócio é regra, tem regra, que não sou eu que inventei isso. É assim que funciona, entendeu? A gente tem, só tem que saber identificar. É, Elliott Waves é uma teoria mal interpretada porque ela foi muito mal ensinada por várias pessoas. Tá? Eu não vou falar mal de ninguém aqui, mas muita gente que fala que usa, usa errado, entendeu? Essa é a questão. Quando você usa certo, o resultado é esse que a gente está vendo. É possível, eu vou usar o verbo prever, mas não é isso que eu quero dizer. É prever com certa dose, com certa é, razoabilidade de, de ser provável o negócio, a gente consegue, entendeu? Por quê? Porque o negócio funciona desse jeito aqui. Ó. É assim que funciona. Ponto. Isso é uma verdade, eu não estou supondo. Boa, Ezequiel. Isso aí, cara. O negócio é gerar conteúdo sempre para ter vocês aqui com a, com a gente na, na, na corretora, né? Aprendendo, operando, enfim. Prestar serviço de qualidade precisam vocês não querer nem sair, né? Senão, daqui a pouco, vocês vão pra sala da concorrência. pô. Ah, certo? Cadê o nosso gradiente? Vamos olhar lá. O que está que acontecendo? Ainda não, ó. A gente está com um stop de preservação no 300 ou seja o que, que isso quer dizer quando ela vai desligar quando é, devolver 30% de 300 ou seja se esse valor aqui chegar no 210 ela vai desligar tá tô, tô, eu estou mantendo no bolso 70% aproximadamente né por regra por é, acontecimentos de mercado pode ser que seja mais ou menos 210 reais vai ficar no bolso vão ficar no bolso né É, vamos lá, chat. Espera o resultado do payroll. É, pois é, vamos esperar para ver a volatilidade. ó fato é o seguinte: reloginho aqui, ó. 10,28 vai tocar. E aí a gente vai fazer na prática, ó. Já, já tá com médio, já tá melhor ainda. O dólar tá batendo mais ainda. 320 preservado lucro, certo? O é, que, que eu vou fazer no payroll? para manter. Se, se essa estratégia não chegar no, no lucro, no, na preservação de lucro até lá, o que, que eu vou fazer? Eu vou. Ver o meu reloginho, que eu perdi, que eu fechei aqui sem querer. Aqui, ó. Eu vou esperar meu reloginho e na 10h28, a hora que ele me avisar, eu vou desligar a estratégia. Porque eu não quero correr o risco do payroll. Ó, o Marcelo. Fala, Marcelo, tudo bem? Eu já vi você, acho que você, é, você participa do grupo do Valério também, Marcelo. Eu acho que eu já vi você por lá, né? Eu acho, impressão minha talvez. Valeu, legal, obrigado pelo elogio. Inclusive, semana que vem, estou armando com o Valério para ele estar tá aqui junto, hein? Já avisando. Daqui a pouco ele avisa lá para vocês também nos grupos. E aí, o que eu estou armando com ele é o seguinte: é, a gente vai ter dias de opções e dias de gradiente. Notícia em primeira mão para vocês aí. O uh, que aconteceu aqui ó, seguinte, é, preservação alterado, de, preservação não, está em 320, mas ajuste dinâmico de novo, ajustou dinamicamente, por dedução né, se eu estou pagando 5,6 eu vendi a 6,6, certo, porque eu estou com 10 pontos de gain, então a gente está vendido a 6,6 agora, então eu estou vendendo a 6,6, estou vendendo a 7,1, porque eu estou vendendo a cada 5, zerando a cada 10, tá. Então, vendo a 66, vendi a 66, venda 7,1, vendo a 76, entendeu? E assim por diante, até chegar no décimo nível. Obviamente que não vai chegar lá mais lá, né? Porque eu estou com o pre lucro, preservação de lucro ativado no 320, tá? Preservou, vai preservar 70% disso. Se chegar na hora do payroll, a gente vai zerar, porque eu não estou disposto a devolver isso para o mercado. Meu dinheiro fictício, né? Porque, de novo, estou operando no simulador. CVM não me permite operar dinheiro de verdade, então tem que ser no simulador. Não tem jeito. Respondendo aqui ao... Ah, Bonacorso, não cara, não uso média, não uso nenhuma média. Tem uma tela aqui que inclusive tem umas médias, ó, tem média aqui, tá vendo? Mas eu não uso para tirar nenhuma conclusão não. O que eu uso, o que eu tiro de maior valor disso é o IFR aqui, porque eu uso o IFR de uma forma diferente, eu uso as... Ban... Tá vendo? tá vendo que no IFR aqui tem uma tem uma banda tem, pensa em bandas ó, tem uma banda contínua certo ó, dá, agora tem marcação ó, tem banda contínua certo opa travei o um negócio sem querer e tem banda pontilhada aqui ó banda pontilhada é uma as bandas contínuas né que está entre o 35 e 7 35 40 75 80 são bandas que o mercado que o IFR trabalha quando o mercado é comprado, ó. Mercado comprado, tá vendo? Ele trabalha, ele tá trabalhando dentro das bandas contínuas, ó. Passou aqui do fundo, passou para cima da contínua, ó, dentro das bandas contínuas, tá vendo, ó? Quanto mais se romper a contínua para cima, mais confirma que o mercado é comprado, certo? Do contrário, quando o mercado é vendido, ele trabalha nas bandas pontilhadas, ó tá vendo? Ele saiu de um topo, veio, veio buscar a banda pontilhada, era mercado vendido, tá vendo? Então eu não busco comprar em zona sobrevendida sobre e não busco vender em zona sobrecomprada. É uma forma diferente de usar. Eu tô mais medindo a força do mercado do que, enfim, procurando o setup de trade aqui, entendeu? Mais média não uso. Tem algumas aqui, ah, aqui ó, tem um canal que eu uso Donchian Channels. É mais para referência também. Tem uma reguinha de coloração de candle aqui também. Enfim, mas respondendo à sua pergunta, não. Eu, o que eu olho mesmo é, são Elliott Waves e Fibonacci. Galera, seguinte: olha lá, mais um nível de Fibonacci respeitado. Ele bateu em R5. Se a gente olhar aqui, um minuto, vamos diminuir o tempo gráfico. Bateu no R5, segurou, voltou. Inclusive, quando ele bate e volta. Essa batida e voltar, eu não estou falando para vender, tá não é isso. Voltou 200 pontos, certo? Quando eu tenho confiança que uma zona vai ser respeitada, quando eu respeita a primeira, muito provavelmente vai respeitar a segunda. Por quê? Porque a gente já identificou que é o grid matemático que o mercado está usando. Por isso que, de novo, lá no 105.825 está acontecendo a mesma coisa. Entendido? E aqui neste gráfico também, só uma, uma observação, a gente pode observar que. Zona... Eu vou quebrar mais ainda o gráfico só para a gente enxergar. Estou colocando um gráfico de 30 segundos, mas é só para enxergar um negócio aqui, ó. É... Zonas de resist... Essas zonas aqui, que são objetivos, né? são resistências, uma vez rompidas, ó, rompeu ela serviu como suporte de novo. Ou seja, elas o rompimento pode ser usado como gatilho e um reteste como zona de entrada. Olha a dinâmica aqui, ó. Aconteceu aqui a mesma coisa, rompeu o suporte. Certo? Vamos olhar aqui, ó. Vamos ver se vai usar romper o suporte de novo. Tá claro isso? Por isso que, é para isso que também servem essas zonas de suporte e resistência, tá? Rompeu, consolidou, buscou suporte, respeitou, rompeu, suporte, foi. Certo? O que, que é possível fazer? Operar entre elas. Ou seja, compra no rompimento de uma, segura até a próxima. Claro, isso? Aí vamos voltar um pouco à leitura que a gente tinha feito. Vou voltar para o gráfico de um minuto. Qual que era a leitura que a gente tinha feito aqui nessa ocasião? O mercado tende a segurar onde? Que eu mostrei aqui, ó. Tende a segurar no 580, para ser uma onda B. Rompeu, é onda B? Não, não é mais. Rompeu máxima, rompeu dois pivôs, rompeu esse pivô, rompeu esse pivô. Não, saiu da resistência. O que, que o mercado é? Beleza, comprado, já deu para chegar nessa conclusão, certo? Retestou aqui, ó. Os retestes, as zonas, a prévia zonas de suporte e de resistência, as muitas vezes configuram as zonas mais seguras para entrar no trade, entendeu? É só esse meu ponto. E a partir deste momento aqui, que rompeu 660, aqui, ó, a gente já tinha o setup. Rompeu, retestou. Foi para a próxima zona. 7, 670 pontos. Rompeu, retestou. Próxima zona. Mais 450 pontos. Claro isso. Então dá para comprar e zerar cada ponto. Certo? Esse é esse meu ponto. Compra, zera, compra, zero. É, são um. São scalping, são operações de scalping, né? Tanto tanto porque demorou oito minutos, tá vendo? Oito minutos. Oito minutos também. O mercado está acelerado. Por que ele está acelerado? Porque a expectativa é que seja uma terceira onda. E se é uma terceira onda, tende a ser a mais forte, a mais violenta do movimento de cinco. Certo? Violenta no sentido de a que mais. Rompe resistência, a que mais viaja, com maior amplitude, tá vendo? Do fundo até a resistência aí, já andou 1.800 pontos do suporte que a gente achou online aqui na tela, na, na aula, na, na sala. É por isso que eu digo que, assim, é, eu vejo muitas vezes discussão no grupo que do, o do Valério ele ensina uma metodologia de. Quantitativa, certo? Ele ensina uma metodologia quantitativa. E eu percebo que várias vezes descamba para um papo de que o cara, é, muitas vezes, a galera tem mais experiência com análise técnica. Mas eu afirmo, tem mais experiência com análise técnica porque não, não se dedicou a aprender ou não teve oportunidade de aprender Elliott Waves ainda. Tá? Assim, operar com Elliott Waves é a mesma coisa que você ter um GPS. Imagina que você, com análise técnica tradicional, clássica, você tem uma ferramenta, sei lá, X. Uh, você tem uma lanterna no escuro. Com, com o Elliott Waves, você tem um GPS, além da lanterna. Então é diferente, entendeu? Elliott Waves, junto com Fibonacci, obviamente, né? é que Fibonacci, a teoria de Elliott Waves inclusive, ela prega que as ondas elas se expandem e se contraem usando o ratio Fibonacci, né? Enfim, então Fibonacci é um fato. Então a gente tem dois fatos: o mercado para sair de A a B ele usa estruturas dessas aqui. Isso, eu não estou inventando isso, eu também não estou supondo, estou afirmando, é assim. E ele forma essa estrutura em todos os tempos gráficos, em todos os ativos. Certo? Eu também não estou supondo, estou afirmando. Ou seja, é uma análise técnica baseada em evidências. Né? É isso que a gente procura fazer. Galera, olha o que está acontecendo aqui. O meu alarme está suando, 10 e 28 Certo? Ou seja, o que a gente vai fazer? Eu não sei como é que está meu gradiente. Vai sair o payroll, ele está com 290. Cancela. Terminou com 270, certo? Prevenção a eventuais catástrofes. Né? Pode ir para o lado, pode, mas eu não quero correr o risco. Por quê? Porque aí é jogar uma moeda para o alto e esperar cair. Eu não sei o resultado do, do, de, se o payroll vai sair bom ou ruim. É randômico, eu não sei. Pessoal, vocês entenderam o é, o valor de Elliott Waves? Deixa eu boa na cor, Entendi. Passei muito tempo nas salas do Ogro, Mário, mas depois que conheci o Valério e Fabrício larguei tudo e só faço o gradiente no, no swing. Estou querendo ir para o day trade. Cara, então, aí, assim, ó, você já tem conhecimento em análise técnica, tá? Você já tem, é óbvio. Você já estudou os que os caras pregam. Eu não estou dizendo que é ruim. O que eu estou dizendo é o seguinte: você com Elliott Waves se você se dedicar você tem condição de entender o contexto do mercado entendeu tem condição é mesmo eu vou repetir o que eu te falei é o que eu falei não só para você né Elliot Waves é como ter um GPS no escuro e o... quem tem a análise técnica clássica tem uma lanterna quem tem a... quem sabe Elliot Waves e sabe usar métodos Fibonacci que está aqui na minha tela e sabe usar métodos Fibonacci é como se a gente tivesse um GPS entendeu ou seja, a gente sabe para onde o preço vai e a gente sabe até onde ele vai. Se tivesse comprado acima da, da zona. Aqui eu não montei o, tre, o gradiente aqui na compra do índice, né? Podia ter montado também. A partir do momento que, na nossa análise, rompeu aonde? A região do 580 aqui. Ó, rompeu, trabalhou, consolidou. Podia ter montado um gradiente de compra aqui. E, e aí, neste caso, o que, que poderia ter feito? Inclusive. Ligado esta função aqui, ó. Vamos vir num zero, num zero aqui, ó. Essa função aqui, se eu tivesse ligado o gradiente, eu posso usar o stop gain por preço, ó. Stop gain por preço. Vamos colocar aqui. O que, que é isso? Stop gain por preço. Ó. Se eu estou comprado, eu coloco um preço lá em cima, que óbvio, eu vou usar o quê? Um preço de target lá em cima, certo? Qual o preço do target? Eu falei para vocês aqui nesse relatório. Ó. Esse pode escolher qualquer um, ó rompeu 660. Qual que é o próximo objetivo? 350. Eu posso usar o 350. Rompeu o 350. Qual que é o próximo? 825. Ah, você está inventando isso, não? A gente pode olhar aqui, ó. Só saiu saiu perrou, né? 10:30. Ó, rompeu, buscou, rompeu, buscou, tá vendo? perrou pelo visto saiu bom, né? E aí eu posso usar essas regiões de resistência como stop gain por preço do meu Gradiente, certo? O mercado indo embora, hein? Ambos, né? Tanto dólar quanto índice. E todos seguindo a avaliação de Elliott Waves que a gente já havia feito. Ou seja, vamos considerar um cenário em que a gente não sabia que ia sair o payroll. E que, enfim, ou que nem sair Superroll. A gente já ia estar tá trabalhando na compra desde aqui de baixo, certo? Enfim, não ia estar tá procurando vender em lugar nenhum. Aí eu te eu digo para vocês o seguinte: é, Elliot Waves é tão importante para te dizer o que fazer quanto o que não fazer. Certo? Aqui é zona de resistência. É para vender? Não. Por quê? Porque você já entendeu o contexto de que isso é uma terceira onda. Certo, a gente nunca vai contra o impulso, a gente vai a favor do impulso. Correto, galera. Bom, 10 e meia. É, aí tá vendo? O Pessoal feliz na sala. E vai, Bob, vai. Agora vai. Ó, e aí, vamos entender. Ó, a estrutura ela está incompleta. Ó, ela é formada por cinco ondas. Se ela tá na terceira, o que está que faltando? Terminar a terceira, quatro e cinco, certo? ou seja, vai subir mais. Até onde? Não sei. Até algum desses níveis projetados aí que tem, ó. Pois a gente vai, a gente pode calcular depois na segunda-feira. É porque eu digo segunda-feira porque esse movimento de alta é de uma escala maior de tempo, tá? É de uma escala maior. Ou seja, não acaba hoje. Porque ele leva vários dias para se completar. É isso que eu quero dizer, entendeu? Uma escala superior de tempo. Não é intraday. Tá? então na segunda-feira vai dar para a gente brincar disso ainda e aí quando a gente identifica uma, uma escala uma, uma estrutura nessa em determinada escala de tempo o que que vai acontecer a gente vai surfar nessa onda aqui até o padrão acabar entendeu a gente vai surfar nessa onda aqui em várias salas ainda porque eu acho que esse padrão aqui ele não ele começou só aqui ó. e se a gente colocou isso aqui um isso aqui é um de 3, porque um na verdade é isso aqui ó. é de uma escala ainda maior agora a gente vai olhar Outra escala aqui, porque isso aqui é 1. Isso é 1 da maior escala que a gente está enxergando. E isso aqui é 2 da maior escala que a gente está enxergando. O, segundo, o fundo duplo, aparentemente, aqui nessa zona, é 2. Aqui já é 2. Aqui é 1 de 3. Aqui é 2 de 3. Por que, que eu estou falando isso? Escalas. A gente está olhando para diversas escalas simultaneamente. Lembra? Eu já falei isso. Aqui, hoje. As escalas de tempo, elas acontecem, obviamente, simultaneamente. Então, aqui é 1 um de 3. E aqui já tem 5 ondas. 1, 2, 3, 4, 5. É 1 um de 3. 2 de 3. Agora, nós estamos em 3 de 3. Quando eu digo nós estamos, é nós, nós em que contexto? Estamos onde? Nesse contexto aqui, ó, no nosso GPS. Fechou, galera? Então vou encerrar a sala por hoje. Obrigado pela participação novamente de todos. Todos convidadíssimos para participar aqui na semana que vem também. Muito provavelmente Valério vai estar participando aqui na, na próxima semana, tá? Mas vocês serão informados nos grupos. Fechou? Valeu, grande abraço a todos. Bom final de semana, fiquem com Deus. Bons negócios aí hoje. Aproveita que o negócio vai subir, hein? Parece um foguete hoje. Valeu, abraço!